Bem-vindo, esse é o Histórias daqui. Ser um dos bandidos mais procurados do Rio, tem contra si 11 mandados de prisão, não impediu que o traficante Fabiano Atanásio da Silva, o FB, comemorasse seu aniversário como um rei. No último fim de semana, ele contratou um grupo de pagode para animar uma festa que durou 3 dias. Escutas telefônicas feitas pela polícia com autorização judicial flagraram o bandido contratando shows para a mesma festa, no ano passado. Convidados às gravações mostram que o bandido procurou MC e cantores para a realização de shows, durante 3 dias, na Vila Cruzeiro, no Complexo da Penha. Entre os artistas procurados pelo traficante, por meio de uma suposta empresária, estão os MC Sapão Cefrante. De acordo com a polícia, a festa regada a uísque, cerveja energético, foi realizada nos dias 25, 26 e 27 de julho de 2008. A celebração do aniversário do traficante contou com a presença de cerca de 1.500 pessoas, em uma quadra da comunidade. Alguns convidados chegaram a usar pulseiras de identificação para ter acesso à área VIP, como era chamado o local mais próximo onde estava a FB. O bandido começou a organizar a festança quase um mês antes de completar 32 anos. O traficante Fabiano Atanásio da Silva, o FB, recebe um telefonema. Nele, o traficante acerta a contratação de MC para sua festa de aniversário, em julho de 2008, com um homem não identificado e uma mulher chamada Camila, que trabalharia com o agendamento de shows. Homem não identificado, Ai Sapão, Frank, nem MC Sabrina. Fabiano Atanásio, FB por quanto? HNI, fechou o pacote dos 10 mil, mano. FB, pô, a Sabrina tá fraquinha, mano. O Mr. Catra não vem no lugar dela, não. Ini, a Camila tá aqui na minha frente, rindo de você. FB, pelo amor de Deus, não faz isso comigo não. Tranquilo. Fazer o quê? Ela é que é a patroa. HNI, tranquilo, que ela vai falar contigo. FB, e meu aniversário, cara? HNI, calma, que ela tá acabando de falar no telefone e vai falar contigo no rádio. Neste instante, o homem passa o rádio para uma mulher identificada como Camila. FB, oi. Camila, oi, é a Camila. FB, e ai, como vai? Camila, tudo bem, a dona patroa tá bem. Todo mundo bem. FB, graças a Deus, todo mundo na paz, as crianças estão legal, sick, sempre perguntam por vocês. Camila, pois é, outro dia ela estava fazendo compras do meu lado e nem reconheci. Fiquei arrasada, o Frank que viu e falou com eles. Deixa eu te falar, me dá outra opção além do Catra, porque o rádio do empresário dele está desligado. FB, não sei. E ele que faz sucesso, não tem outro. Pode arrastar um públicozinho, mas tudo bem, pode fechar nesses a mesmo, tranquilo, a gaiola, das popuzudas, não tem como. Camila, não tem como, não tem data nesse dia. Menor é ruim, menor do chapa, é ruim. FB, não é ruim não, mas no lugar da Sabrina ficaria melhor um pouco. Camila, ficaria melhor. Porque a Sabrina fez um DVD aí que tá bombando. Falou no camelô que tá bombando, por isso que falei da Sabrina, entendeu? Porque ia ficar maneiro dois homens e duas mulheres. Mas vou fazer o seguinte, vou segurar esse aqui, não vou desmarcar com a Sabrina e amanhã tô passando tudo certinho, tá? FB, então tá bom, deixa assim então. Já que não arrumou um legal, deixa eles mesmo. Ficou quem então no caso? Camila, Frank, Sapão, nem tem a Sabrina marcada, se conseguir falar com o Catra e conseguir trocar a Sabrina pelo Catra, então eu troco, se não, vou deixar sem marcar. FB, fechou então, valeu, tranquilão. Dá uma aparecida aqui, vê se aparece, pô. Camila, a gente vai aparecer, sim. FB, então tá, tá bom então, aí você vê então e, conforme for, se der pra trocar, troca, se não der fecha com esses daí mesmo. Camila, tá, e depois que fechar aqui eu vejo a parada dos 50%, mandar o CD dele para fortalecer, que eu falei. Chamada de carro de som, a gente grava, fui pra tocar na rádio da comunidade, entendeu? Aniversário, baile,
fazer o maior festão para poder bombar a parada. Já é. FB, Traquilo, falou então, um abração aí, fica com Deus. Camila, beijo. Virem membro do canal por apenas R$2,99. Histórias e vídeos novos todos os dias com imagens exclusivas que garanto que dificilmente você já viu.